Bem, o requerimento que foi aprovado pela comissão para fazermos essa audiência pública, na sua justificativa, diz o seguinte, tem o seguinte teor: ao definir o licenciamento das atividades efetiva ou potencialmente poluidoras como um dos instrumentos da Política Nacional do Meio Ambiente, a Lei nº 6938/81, em seu artigo 10, estabeleceu que a construção ou instalação e funcionamento de estabelecimentos e atividades utilizadoras de recursos ambientais consideradas efetiva ou potencialmente poluidores, bem como os capazes de, sob qualquer forma, causar degradação ambiental, dependerão de prévio licenciamento por órgão estadual competente ou pelo IBAMA, sem prejuízo de outras licenças exigíveis. Assim, a legislação estipulou os regulamentos que configuram o sistema de licenciamento e o controle das atividades poluidoras, complementado pelas normas e padrões de qualidade ambiental. O licenciamento inclui localização, instalação, ampliação e operação de atividades utilizadoras de recursos ambientais que, sob qualquer forma, possam causar degradação ambiental. Para a obtenção da licença ambiental, além do atendimento aos padrões estabelecidos, os impactos ambientais negativos decorrentes da implantação do empreendimento devem ser previstos, corrigidos, mitigados e compensados, assim como introduzidas práticas adequadas da gestão na operação, na perspectiva da contribuição específica do empreendimento à qualidade ambiental e à sua sustentabilidade. Estas perspectivas, a previsão, a correção, a mitigação e a compensação dos impactos, valorizam o licenciamento ambiental e conferem ao instrumento um caráter mais do que autorizativo da gestão ambiental plena. Por outro lado, historicamente, os eventuais atrasos nas concessões das licenças ambientais estão diretamente relacionados à qualidade deficiente dos estudos ambientais apresentados e, por vezes, à própria estrutura governamental, carente em termos quantitativos de profissionais habilitados a fazer as avaliações. Presidente, eu falei aqui, foi quantitativos, viu? Assim, o atual pacote deve ser devidamente entendido e aquilatado para que, ao buscar regularização dos passivos ambientais, bem como a devida celeridade no processo de licenciamento das obras constantes, principalmente do programa de aceleração do crescimento, não percamos a amplitude do princípio da precaução e do alcance do instrumento licenciamento ambiental como promotor da gestão ambiental, e não apenas valorizamos a sua vertente autorizativa. Eu fiz questão de ler a justificativa justamente para que a gente pudesse ter um foco nesse assunto que é bastante amplo. Dessa forma, a gente pode discutir estruturalmente o licenciamento. Não é de hoje que a sociedade questiona, acompanha, concorda, discorda dos licenciamentos. Quanto mais discussão nós tivermos a esse respeito, muito melhor será. Tenho certeza de uma coisa, que o licenciamento ambiental é um instrumento fundamental, não somente para a mitigação, mas também para tornar balizado todo o processo de desenvolvimento sustentável. Então, é importante que a gente, num momento como esse, num momento em que o aquecimento global, as partículas por milhão de dióxido de carbono passam das 400
ineditismo, é inédito isso. Só aconteceu isso há mais de 3 milhões de anos atrás, no momento em que os eventos climáticos extremos estão acontecendo, já são uma realidade no cotidiano do planeta, no momento em que no Brasil a gente vê investidas de retrocesso na legislação de proteção dos serviços ecossistêmicos, no momento em que a gente vê tentativas de acabar com as reservas indígenas, no momento em que parte do mundo passa por uma crise econômica, é importante que a gente clarifique a importância do licenciamento ambiental e não apenas utilize o argumento do licenciamento ambiental como um pretexto para que as obras de infraestrutura não sejam feitas, que é o que tem ocorrido. Não há uma análise sobre atraso de obra, meu caro procurador, que não se diga, que não se ponha lá licenciamentos ambientais. Tudo tem licenciamento ambiental. Quando, na realidade, muitas das vezes, e a maioria das vezes, é incompetência, é tentativa de fazer atalhos na legislação, é tentativa de impor politicamente, pela necessidade premente de desenvolvimento e de infraestrutura, é chantagem. Então, é preciso que a gente fique bastante atento a essa discussão, porque essa é uma discussão importante. Fortalecer, ao invés de enfraquecer, o licenciamento ambiental. Dar a ele um caráter mais democrático, mais transparente, porque quanto mais participação tiver a sociedade civil nesse processo, mais garantia nós teremos de que os ecossistemas estarão protegidos nesse caso. Muito bem. Dito isso, vamos imediatamente passar a palavra ao nosso presidente do IBAMA, a quem quero agradecer mais uma vez a presença. Estava dizendo até que ele está mais frequente aqui do que muitos deputados, porque toda semana ele está aqui nas nossas comissões, nunca se negou a vir aqui e tem o apreço dessa casa e da comissão. Presidente do IBAMA, que acho que esse cargo, o presidente do nosso partido, o deputado Pena, que é o presidente da comissão, que esteve aqui ainda há pouco, ele estava conversando com meu pai, que era presidente, que foi presidente de partido, ele disse assim: olha, só tem uma coisa pior do que ser presidente de partido, é ser presidente de FUNAI. Aí eu diria, também só tem uma coisa pior do que ser presidente de FUNAI, é ser presidente do IBAMA, nas circunstâncias em que tem ocorrido essas cobranças todas de PAC, de desenvolvimentistas, sem levar em conta os interesses legítimos da sociedade. Então, é uma brincadeira, evidente, mas com a palavra o nosso presidente Volney Zanar. Bom, gostaria inicialmente de dar um bom dia a todos e a todas, senhores parlamentares, ao nosso coordenador da mesa, deputado Sarney Filho, primeiro vice-presidente da Comissão de Meio Ambiente, o nosso colega de mesa, doutor Wilson Rocha Assis, procurador da República no município de Rio Verde, e dizer do agradecimento de ter sido convidado, né, ter essa oportunidade de trazer, né, uma perspectiva não só, né, do trabalho que o IBAMA tem desenvolvido e do orgulho que nós temos, né, em estar à frente do IBAMA numa série de ações que são fundamentais para a qualificação das políticas públicas de forma geral no país, porque a questão ambiental, a dimensão ambiental, ela é um elemento fundamental das políticas públicas de uma forma geral, e desse desafio que se vive, né, no país atualmente, um país que tem crescido, que tem feito a inclusão, né, de uma grande parte da sociedade, e como trabalhar essa perspectiva que necessita, né, de um Estado brasileiro, de uma sociedade brasileira participativa, uma visão integrada, né? Então, hoje em dia, se a gente olhar para 30 anos atrás, nós tínhamos, né, toda uma perspectiva muito fragmentada da sociedade, economicamente, socialmente, e a questão ambiental também, né, estava muito fragmentada. Hoje,
nós estamos num momento em que uma grande discussão é como trazer a questão ambiental mais próximo ao desenvolvimento, até como um elemento fundamental dentro da ótica da economia, como é a questão da economia verde. E não tem outras, e precisamos dessas ferramentas econômicas para inserir a questão ambiental nos mais diversos espaços da sociedade, do Estado, porque nós não vai ser só com instrumentos como de controle, como fiscalização e licenciamento que nós vamos garantir, né, uma melhor qualidade ambiental para todos. E é muito interessante essa discussão sobre o licenciamento, né, porque o licenciamento, ele é um, como o deputado Sarney Filho falou aqui, ele é um elemento fundamental, né, dentro da perspectiva de uma política ambiental, mas ele, né, ele não sozinho, ele também não vai fazer nada. Ele tem que estar dentro de um contexto de gestão e de uma perspectiva de como nós queremos, né, o nosso desenvolvimento. A discussão é uma discussão de como nos desenvolver. E o licenciamento, ele tem um papel muito focado, né, em melhorar empreendimentos, melhorar projetos. Como fazer esses projetos, né? Você tem meio ambiente, você tem um território, você tem uma atividade, né, que é um projeto. Quando você junta essa atividade no ambiente, você tem os impactos. E esses impactos, né, que podem ser nas dimensões, né, físico-biológica, social, econômica, eles precisam, né, ser gerenciados e no intuito de fazer, né, um aprimoramento desse projeto na inserção dele no território. Esse é o conceito básico, vamos dizer assim, do licenciamento. Às vezes, uma das questões aqui que o deputado Sarney Filho levanta, né, e que há um licenciamento começa a ser um entrave, é que às vezes esticam demais o próprio licenciamento. E o licenciamento começa a muitas vezes cumprir um papel que vai além desse processo, desse procedimento, né, de como gerenciar os impactos de uma atividade. E em muitos exemplos, e aí eu vou depois falar um pouquinho, o licenciamento ambiental vira, às vezes, por falta da própria presença de políticas públicas, falta de presença no Estado, em regiões, ele vira um grande articulador de políticas, né? E aí isso vai além, porque nós não temos as ferramentas, né? Nós temos para poder fazer esse tipo de concertação, que é além daquelas do gerenciamento dos impactos das atividades. Então, eu fiz essa rápida introdução, eu tenho aqui uma apresentação, se o deputado me permite, a fazer essa apresentação, no sentido de um pouco didático, ela tem alguns focos, né? Ela tem um foco mais geral da base legal, que eu acho importante a gente trazer, algumas questões relacionadas como nós estamos trabalhando, nos estruturando e da carteira de empreendimentos que nós temos hoje no IBAMA, e finalmente eu dou uma rápida pincelada, justamente em alguns o quanto muitas vezes o licenciamento está melhorando os projetos, né? Também o deputado Sarney Filho falou, quer dizer, existe ainda uma insuficiência muito grande nos projetos que chegam ao licenciamento, e isso faz com que esses projetos eles tem dificuldades no seu licenciamento, mas não só por causa da questão ambiental, é porque muitas vezes não se caracterizam mesmo com projetos. E aí, eu sempre brinco, né? O licenciamento não pode licenciar intenções, nós temos que licenciar aquilo que tem uma materialidade. Então, eu vou fazer essa rápida apresentação, eu vou pular alguns slides, mas eu acho que isso vai dar um contexto para a nossa discussão e o debate, que deve ser o grande ponto da nossa audiência. Bom, depois de ter feito essa introdução, levou uns 5 minutos, 6 minutos, vamos agora para... Tá. Então, nós temos essa questão dos grandes empreendimentos e meio ambiente, né? Nós temos projetos, né? Nós temos a questão do licenciamento ambiental, o meio ambiente, então nós temos o licenciamento como um elemento aí de qualificação,
né, desses projetos sob a ótica de uma dimensão socioeconômica e ambiental. Próximo. Então, o licenciamento ambiental tem toda uma base legal, né, ele é recepcionado pela Constituição de 88, nós temos lá, o licenciamento aparece na Lei 6938, em 1981, como está aqui. Ele é um processo administrativo que envolve a avaliação de impacto ambiental. Eu acho que isso aqui é uma questão importante, porque nós temos dois vetores no licenciamento. Um é o procedimento em si, que é o procedimento de licenciamento, e o outro é como nós subsidiamos o processo de licenciamento com informações. E aí, nós temos a questão dos estudos ambientais, do qual o EIA-RIMA, o EIA, tanto falado, ele é um de uma família de estudos, né, de avaliação de impacto ambiental, e uma das grandes discussões hoje da eficiência do licenciamento ambiental é como a gente casa o procedimento com os tipos de estudos. Porque muitas vezes, nesse procedimento, a falta de experiência, às vezes a falta de clareza na legislação, que não é muito específica, ela gera uma série de situações onde nós temos interpretações que muito mais do que, vamos dizer assim, complicam o processo de licenciamento. Né? Nós temos aí intervenções em processo de licenciamento. Eu acho que essa é uma discussão importante com o Ministério Público, porque o Ministério Público ele tem um papel de garantir a lei, mas nós temos, às vezes, interpretações que levam à judicialização acerca da adequação. Nós temos casos de nós temos uma ampliação de um aeroporto que é um galpão, e o pessoal pedindo aí a RIMA para ampliar esse galpão. Não tem sentido. Isso é um procedimento que não tem complexidade maior e que não precisa de grandes estudos para você, não há grandes impactos, não precisa de grandes subsídios sobre o aspecto de estudos para, vamos dizer assim, alimentar o licenciamento. Então nós temos que ter um pouco de cuidado, porque muito do folclore do licenciamento ambiental também, ele vem desse descompasso entre o procedimento, que nós temos procedimentos ordinários, até o simplificado, e de como esses procedimentos se relacionam com o estudo. E aí que é a grande prática, né, a grande ciência, e eu diria mais do que ciência, a arte, né, porque nós temos, é um processo de fazer um equilíbrio entre o procedimento e o tipo de informação que se necessita para o licenciamento. E aí nós temos, né, eu vou falar um pouco aqui mais do licenciamento federal, por favor. Então nós temos a Lei 6938, acho que aqui nós temos algumas referências, né, do arcabouço que são importantes e, dentro dessa lógica do licenciamento, a 6938, no artigo 10, que estabelece o licenciamento das atividades, né, potencialmente poluidoras, utilizadoras de recursos naturais. CONAMA 01, que trata da questão dos estudos de impacto ambiental, com mais especificidade a questão do EIA-RIMA, quando é necessário. Vocês veem, né, que ela já é de 86, temos aí quase 30 anos aí de 0186, talvez ela está chegando a hora de começar a dar uma revisitada na 0186 e talvez trabalhar com mais especificidade questões que são tratadas de uma forma muito genérica. A Constituição de 88, que recepciona a questão de estudo prévio, de impacto, publicidade. Temos a Resolução 0987, da audiência pública. E essa talvez seja uma questão muito interessante, né? Vocês vão ver mais adiante quando eu falar. Talvez hoje, muitas das nossas políticas públicas, o único lugar que tem espaço para discussão é o licenciamento ambiental. E aí, isso é muito ruim, porque traz para o licenciamento, muitas vezes, uma politização. Eu já fui em muita audiência pública. Ah, o licenciamento de uma hidrelétrica, a gente passa 95% do tempo discutindo por que não é eólica, por que não é solar. Esse não é o papel do licenciamento. O papel do licenciamento, ele não substitui uma discussão de planejamento. Ele é um elemento para fazer uma adequação dentro de projetos e verificar alternativas dentro de projetos, mas não para fazer discussão de políticas públicas. CONAMA 237, essa é uma das resoluções que é uma resolução que eu tenho uma grande admiração, uma resolução extremamente foi inteligente, ela trata do procedimento do licenciamento e durante muito tempo ela foi a referência para a questão de competências e atribuições, agora com a Lei Complementar 140, né? A Lei Complementar 140 veio para dar uma maior estabilidade para essa discussão, essa, vamos dizer assim, essa distribuição de papéis no âmbito federativo, entre estados, municípios e o governo federal no âmbito do licenciamento ambiental. A N84, que trata do IBAMA, que trata de procedimentos e do licenciamento ambiental federal. E a Lei Complementar 140. Próximo. Chamei aqui a atenção para a Lei Complementar 140, porque hoje uma grande discussão
que nós temos ainda é sobre essa questão de competência e uma grande, vamos dizer assim, tensionamento que nós temos entre essas diferentes perspectivas de quais são as qual a preponderância de interesse, né, que justificaria o licenciamento federal, estadual ou municipal. E nós vemos que a lei complementar, ela vem e ajuda bastante. O IBAMA, ele sofre muito hoje com um licenciamento muito fragmentado. Nós temos nós temos pedidos aí de licenciamento de hotel, pier, questões que não têm dimensão para ver um licenciamento federal e que são atribuídos hoje ao IBAMA e que a lei complementar 140 vem e agora com a regulamentação, né, das tipologias, que a comissão tripartite deverá se reunir vai facilitar muito o trabalho, dando foco para o IBAMA, dando foco para os estados e para os próprios municípios, né? Esse papel do estado fazer papel de município e muitas vezes o IBAMA fazer papel de estado e município é uma ineficiência enorme sobre o aspecto da aplicação dos recursos e da própria, vamos dizer assim, atribuição das tarefas que nós temos que dar aos nossos órgãos. Eu vou pular um pouquinho isso aqui, então, a Lei Complementar 140, ela traz aí as competências, né, da União, no Brasil em país limítrofe, no mar territorial, ou em zona AZE, terras indígenas, unidades de conservação instituídas pela União, exceto APAS, né, e em dois ou mais estados, de caráter militar, material radioativo. Então, deixam muito mais claro, várias dessas questões já vinham na 237, né? O que muda na 237 para a Lei Complementar 140, que deixa de existir aquela discussão da abrangência do impacto, né? Que sempre foi entendida como muito subjetiva, e a abrangência do impacto, ela passa a ser trabalhada dentro de uma aproximação de tipologias e magnitude dos empreendimentos, né? Então se faz aí uma caracterização de tipologias e com isso procura-se, essa foi uma opção do legislador, né? Próximo. Esse aqui é um outro importante ponto, né, que empreendimentos e atividades são licenciados autorizadamente por um único ente federativo, em conformidade com as disposições estabelecidas na lei complementar. Havia interpretações que poderíamos ter um licenciamento municipal, estadual e federal ao mesmo tempo. Existiam interpretações em cima do artigo 23 da Constituição. Isso deixa claro, ficou claramente vencido agora com a lei complementar 140. Vocês imaginem a confusão e o caos, né, porque o sistema federativo, ele tem muitos méritos. Agora, o sistema federativo, para funcionar, tem que ter coordenação. Sem coordenação, nós temos aí uma dificuldade enorme de avançar propostas. Próximo. Essa é a nossa estrutura. Próximo. Temos hoje aqui, né, a diretoria de licenciamento do IBAMA, né, ela se organiza, né, dentro dessa estrutura. Então, nós temos aí petróleo e gás, com a área de petróleo e gás. Nós temos a parte de infraestrutura e energia, que pega aí energia elétrica, nuclear e dutos, hidrelétricas é um pouquinho, tem uma coordenação específica, e mais a parte de transporte, mineração, né, onde temos ferrovias, aeroportos, hidrovias. Né? E também temos nossos núcleos de licenciamento ambiental nos estados. Próximo. Nós temos hoje cerca de 411 analistas, aqui são 200 em Brasília, cerca de 80 no Rio de Janeiro, onde nós temos uma coordenação geral de petróleo, e nós temos cerca de 126 espalhados pelo país aí na superintendência, dentro de núcleos. Esse tipo de estrutura tem nos ajudado muito aí a trabalhar uma série de projetos. Então hoje somamos 408. 411 analistas. 60% contam com um grau muito alto de especialização, doutorado, mestrado, especialização, que mostra aí todo o investimento de capacitação e agora com a melhoria da carreira que houve, né, do analista ambiental, nós também esperamos conseguir segurar, né, esses analistas que se especializam, que vão ficar aí por mais anos no IBAMA prestando seus serviços, ajudando nessa agenda. Próximo. Vocês terem uma ideia como evoluiu aí essa parte aí da produção técnica nos últimos anos. Nós passamos aí de 21 audiências públicas para 69 audiências públicas em 2012. Então, eu tenho dito, né, que eu mencionei antes, esse papel da publicização é fundamental, né, para a qualificação das nossas políticas, e o licenciamento tem em si já mecanismos que ajudam muito nesse processo. Agora, nós não podemos só discutir políticas públicas dentro do licenciamento. Tem que ser discutido em outros espaços também, porque eu sempre digo, muitas vezes o licenciamento,
ele acaba distribuindo mais custos, né, porque os benefícios já foram distribuídos antes de chegar no licenciamento. E aí nós temos documentos técnicos produzidos e uma série de uma evolução também no número de licenças produzidas aí nesses anos. Próximo. Vamos avançar um pouco aqui. Carteira de empreendimentos. Aqui vocês veem como evolui aí de 88 até 2013, né, o número de processos de licenciamento. A gente vê aqui, principalmente a partir de 97, com a resolução CONAMA 237, nós temos aí uma grande evolução, porque o forte do licenciamento, ele nasceu nos estados, né? Mas a partir da 97, de 97, nós temos aí um crescimento muito grande, né, do número de processos de licenciamento no IBAMA. E aí vocês veem um certo, né, porquê de um certo descompasso, né, em alguns períodos, principalmente nesse período aqui, 2002, 2003, até 2007, 2008, onde estava se passando por um processo, né, de reestruturação, né, o IBAMA até 2002, a maior parte dos seus servidores, né, tinham servidores, mas muitos dos funcionários eram funcionários ligados a programas de cooperação internacional, e que isso aí gerava uma instabilidade enorme, seriam quase terceirizados, né, eles tinham um vínculo, mas... Esse processo muda em 2003 e a partir daqui começa uma série de concursos e uma profissionalização, quer dizer, realmente uma visão de Estado que começa a se construir dentro do órgão. Próximo. Isso aqui, a carteira hoje em 1672, vocês veem que tem um grande número de rodovias, linha de transmissão e algumas outras atividades. Vocês veem que rodovias, o próximo também, esse grande número de rodovias não expressa só o número de rodovias, mas uma história de fragmentação dos processos de licenciamento de rodovias, justamente por uma dificuldade que o setor de logística tinha, né, e está tentando vencer. Nós vemos nós temos licença prévia, muitas vezes, de estradas de 5 quilômetros, historicamente, para vocês terem ideia. Então, imagina a ineficiência do processo, da relação dos estudos ambientais, do licenciamento, com uma lógica de implementação de uma política de logística. Então, essa relação entre o planejamento da política e o ciclo de licenciamento ambiental, né, que dialoga com o amadurecimento, né, com a evolução do projeto, a gente denota aí em determinados tipos de tipologias onde há uma tendência a uma grande fragmentação e isso precisa, né, de muita coordenação para que funcione. Próximo. Aqui são os processos de licenciamento do IBAMA, então 292 rodovia, ferrovia, porto, né, dragagem, hidrovia. Próximo. Aqui um pouco, vocês têm uma ideia do papel do IBAMA dentro dessa agenda de infraestrutura, 89% aí do que está em leilão é licenciado pelo IBAMA. Próximo, linhas de transmissão, cerca de 76%, né, os 42 mil quilômetros, 32 mil deve ser licenciado pelo IBAMA. Próximo, aí, no petróleo, vocês têm aí essa evolução, né, de 2,3 milhões para 5,76 milhões de barris até 2020. Maior parte desse petróleo, desse licenciamento pré-sal, passa por dentro do IBAMA. Né? Então, nós temos aí... e vocês veem aí a necessidade, né, de ter essa estrutura forte, né, para poder enfrentar esses desafios. E, por outro lado, a necessidade nós temos também de aprimoramento e modernização dos procedimentos. Né? Próximo. A mineração também, 83% do ferro é licenciado pelo IBAMA, 80% do cobre, próximo, mineração. Rodovias, né? Agora nós temos aí 50 mil quilômetros em regularização, são rodovias antes da legislação ambiental que precisam, né, ter um tratamento, até para ter acesso a crédito. Então nós temos aí a regularização de várias rodovias que são de 1930, 40, 50, 60, mesma coisa com ferrovias, 35 mil quilômetros, então nós temos aqui a expansão prevista, tudo isso é uma grande quantidade de uma demanda que se coloca, né, sobre o licenciamento ambiental. Próximo. Nós temos aí toda com a criação do EPL, né, essa demanda de duplicar 5.700 quilômetros de rodovias, construir 10 mil quilômetros de ferrovias, e todos esses investimentos, aí, cerca de 130 bilhões, aí, passando pelo licenciamento nos próximos anos. Próximo. Questão dos portos também, 56% dos portos aí do programa do PIL estão em licenciamento do IBAMA. Né? Temos também 8 hidrovias estratégicas, é outra tipologia, né, outro modal, que deverá aumentar sua presença aí
na nossa estratégia de logística no nacional próximo. Bom, vamos falar um pouquinho agora dos avanços. Aqui é um pouquinho aquela questão que o deputado Sarney falou, né? A gente tem que pensar no licenciamento, mas ele tem que olhar para a gestão, né? E como daqui a pouco o licenciamento está cumprindo um papel hoje, que é fundamental, ele tem que cumprir esse papel, mas que muitos disso já podia chegar melhor no licenciamento. Esse aqui é um exemplo do Porto Sul, lá no sul da Bahia, onde havia uma proposta inicial que tinha, né, impactos ambientais muito relevantes e que no tratado durante o licenciamento se conseguiu fazer uma reorganização desse processo do Porto Sul, se mudou o local. E o interessante, próximo, é que além dos ganhos ambientais, nós tivemos aí um volume de dragagem que diminuiu de 36 milhões para 16 milhões. Nós tivemos um tempo de dragagem, todo mundo fala, o licenciamento atrasa tudo, né? Coisa horrível. O tempo de dragagem caiu de 47 meses para 23 meses. A economia foi de 850 milhões dentro desse processo. E a diminuição do custo global passou de 3,6 para 2,8 bilhões. Então vocês veem, isso está acontecendo todo dia. Só que ninguém vê isso. Nós mesmos, na área ambiental, não comunicamos o quanto o licenciamento ambiental tem sido uma ferramenta de aprimoramento da qualidade dos projetos de uma forma geral, até sobre o aspecto econômico, não só sobre a perspectiva ambiental. Assim como aqui nós temos esse exemplo, existem outros exemplos que poderão ser trazidos também para apresentar. E a gente vê essa discussão, né, da qualidade do projeto, da qualidade dos estudos, da coordenação, do planejamento, que são questões que têm que estar junto, na mesma discussão, junto com acopladas, né, a essa visão de desenvolvimento e do papel do licenciamento dentro desse processo. Adiante. Nós estamos agora abrindo já uma agenda com vários setores relacionados, né, ao SIGA, que é o nosso sistema de gestão ambiental, nosso sistema que vai substituir o SISLIC, que é o nosso sistema informatizado. Tivemos reunião aí já com o IDP, hoje estamos reunindo com a NTF, que é a de transporte ferroviário, deveremos reunir com a CNT, onde toda essa parte de informatização do licenciamento está sendo apresentada e está sendo consultado, os setores estão sendo consultados para nós garantirmos um procedimento eficiente e, por outro lado, transparente. Porque a transparência, ela é fundamental para qualquer política e para a política ambiental, nada melhor do que todos os processos, os pareceres, estar disponíveis online para quem quiser averiguar e tirar suas conclusões. Adiante. Aqui alguns avanços, inovação e procedimentos, né? Tivemos aí a questão da regra de operação de estreito, onde nós fizemos uma grande discussão com o IBAMA, ANA, ANEEL e ONS. Esse avanço em que a licença de operação de portos, né, já inclui dragagem de manutenção e terminais privativos, essa visão começa a se integrar, né, e aí você precisa, claro, de projetos que entrem já com essa visão de trazer a informação de dragagem e terminais para dentro do processo de licenciamento de portos. Esse aqui talvez seja uma questão extremamente emblemática, né? No caso do petróleo e gás, nós temos aí, para a etapa pré-sal, nós estamos trabalhando com 15 empreendimentos em duas etapas, dentro de uma única licença prévia e diversas LLOs. Quer dizer, antes a gente dava uma licença por poço. Hoje você trabalha com dezenas de poços dentro de uma licença prévia, né? Então isso está criando... Se não fosse isso hoje, nós não teríamos o ritmo que nós estamos tendo aí de avanço no pré-sal. O processo de licenciamento pré-sal, com toda a otimização que houve, dessa visão mais regional e menos do ponto a ponto, ela tem um ganho de escala sem perder qualidade. Esse aqui é o processo, eu sempre brinco, esse é o meu sonho de consumo, a gente conseguir ter essa visão mais integrada e articulada. Então, nós temos aí a elaboração de conjunto de processos normativos, e aí nós tivemos uma série de portarias, né, que nós estamos num trabalho intenso aí desde 2009, 2010, discutindo com diversos setores procedimentos de regularização, que a questão da regularização muitas vezes era tratada como licenciamento novo, isso criava uma confusão enorme na hora do licenciamento, e para os novos licenciamentos. Então, eu vou depois passar rapidamente para algumas portarias aí, que até estava mencionada na convocação inicial que eu tinha, deputado. Então, eu vou passar rapidamente depois algumas portarias. Aí, parcerias aí com os diversos setores,
são muito importantes. Avançar. Então, essas portarias, aqui eu vou encerrando, né? Isso aqui é um exemplo de, nos últimos anos aí, quer dizer, isso aqui está muito 2011, 2012, mas já 2009, 2010, havia um trabalho intenso, né? De olhando para aquilo que eu falei lá no início dessa exposição, a relação entre o procedimento do licenciamento, o tipo de estudo necessário para informar esse procedimento e como nós podemos organizar isso no âmbito da legislação do licenciamento federal. Então, nós temos questões aí que são fundamentais, até pela dimensão que o licenciamento ganhou, que é justamente a 419, que procura organizar a atuação desenvolvida do licenciamento, né, que são consultados, já na 237 se previa isso, que esse é a FUNAI, Palmares, IFAM, Ministério da Saúde, né? Então, como é que se organiza a pergunta, vamos dizer assim, a resposta desses setores em relação a projetos que possam ter interferência nas suas áreas de responsabilidade. Aqui nós temos a 423, que trata da regularização ambiental de rodovias federais, 425, que é a regularização de gestão ambiental portuária. Essa aqui, que é uma que já traz uma visão mais estratégica, que é a 198/2012, assinada junto com o Ministério de Minas e Energia, que é a avaliação ambiental de área sedimentar. Todo o processo de, vamos dizer assim, de leilão de novas áreas, ele começa a ser organizado agora já dentro de uma perspectiva de estudos mais estratégicos. Então, esse processo aqui é um processo extremamente relevante e que traz essa visão de planejamento e diminuição de risco para quem, né, de risco realmente financeiro, para quem compra uma área e quer depois fazer uma produção naquela área. Então, tem uma série de informações que começam a ser sistematizadas, e não só isso. A produção dessas informações já no momento da discussão do leilão, essa informação vai poder ser aproveitada depois no processo de licenciamento. Então, você começa a ter uma otimização. A questão da informação hoje, talvez uma das questões mais críticas que nós temos para tratar no âmbito da gestão ambiental. A gente tivemos aqui 2 dias atrás, o deputado coordenou a questão do CAR, né? E a gente viu a importância de como organizar bases de dados nacionais dentro de um sistema federativo. Ela é importante para que a gente não só tenha transparência e eficiência, mas que a gente também tenha, né, essa possibilidade de alimentar as políticas setoriais com informação ambiental. E aí nós vamos aí para portarias, né, que tratam mais também não só da regularização, mas também do licenciamento de novas atividades. E nós temos grandes avanços na parte de portos, linhas de transmissão e no próprio licenciamento ambiental de petróleo e gás, onde nós temos aí uma série, essa portaria aqui, eu acho uma portaria extremamente didática, 422/2011, onde fica muito claro ali 3 níveis de complexidade, como esses níveis de complexidade devem ser tratados como procedimento e como subsídios de estudos. Isso traz uma segurança muito grande para o analista ambiental e traz, por outro lado, também uma transparência muito grande para o processo. A subjetividade cai muito nesse nível. Adiante. Então, aqui, depois eu vou deixar à disposição essa apresentação. Ela detalha um pouco mais o que cada uma dessas portarias faz. E eu acho que... Então, aqui nós temos a 419, né? Adiante. A 423, a 425, a 198, que é essa da avaliação ambiental. Então, ela institui a disciplina em relação da avaliação ambiental de área sedimentar com o TOR de bloco exploratório de petróleo e com o processo de licenciamento ambiental. Então, ela subsidia a ação de governo, desenvolvimento central, planejamento estratégico, classifica a aptidão de locais para exploração, tenta promover a eficiência, aumentar a segurança jurídica nos processos de licenciamento ambiental. Então, aqui a gente consegue um ganha-ganha, né? A gente ganha tempo e ganha qualidade. Adiante. Temos aqui a 420, né, que trata da regularização e licenciamento. Mais adiante, a 424, que é dos portos, né? E, adiante, 421, que trata das linhas de transmissão. Acho que esse é o último. Não, então tem ainda a 422, que é a de petróleo. Com isso, eu encerro a minha apresentação, trazendo, então, essa perspectiva que o licenciamento ambiental, ele é fundamental, né? Ele passa hoje por um processo de modernização muito forte no âmbito federal. Nós temos uma discussão fundamental no âmbito do Sistema Nacional de Meio Ambiente, na relação com os estados e com os municípios.
o papel, a padronização das informações, das normas, que nós temos que ter uma melhor uniformidade, eu acho, no âmbito nacional das normas ambientais, respeitando as especificidades regionais. Mas o licenciamento não vai resolver o problema sozinho. O licenciamento, ele dialoga com as políticas públicas de uma forma geral, e ele, o objetivo dele é melhorar o projeto, né? Não é fazer coordenação de desenvolvimento regional, como muitas vezes é demandado ao processo de licenciamento. Então, eu queria agradecer mais uma vez a oportunidade de fazer essa apresentação e me coloco depois à disposição para qualquer dúvida que venha ser necessário tratar. Obrigado. Obrigado, presidente. Vamos passar então ao nosso segundo expositor, Dr. Wilson Rocha Assis, procurador da República. Vocês estão vendo que eu estou sendo generoso com o tempo, porque só tem dois oradores, depois nós vamos abrir para o debate também, dois expositores. Muito bem. Um tema, a princípio, o tempo é o bom senso. Bom dia a todos que nos acompanham aqui nesse plenário e também via internet e televisão. Cumprimento os deputados, na pessoa do deputado Sarney Filho, cumprimento o Ibama, na pessoa do seu presidente, Dr. Volney Zanar. É uma grande honra, deputado, estar aqui na Casa do Povo, né, para discutir um tema tão relevante como o licenciamento ambiental. Sobra para o Ministério Público sempre a parte chata, né? Quer dizer o que na visão da instituição, que constitucionalmente representa a sociedade, o que não é congruente, o que não parece adequado, o que não é coerente com o ordenamento jurídico e com a promoção humana no Brasil. A última oportunidade que eu tive aqui, a convite também do deputado Sarney Filho, a gente discutiu um tema bastante relevante, não só para os estados de Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, mas para o Brasil e para o mundo, que é a questão das hidrelétricas no Pantanal, na bacia do Alto Paraguai, no entorno do Pantanal. E a gente poderia iniciar, então, a minha fala tomando esse caso como um caso emblemático para apontar que o licenciamento ambiental talvez não esteja sendo feito da forma adequada no Brasil. Por que que eu digo isso? Através de um inquérito civil instaurado em Corumbá, que está no coração do Pantanal, a gente realizou várias audiências públicas em Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, audiência pública aqui na Câmara, já depois de ajuizada a ação, audiência pública com participação dos órgãos ambientais estaduais, do próprio Ibama. O Dr. Volney esteve presente em uma dessas reuniões, à época como técnico, hoje é presidente da instituição, e um técnico com uma capacidade excepcional de trabalho e articulação de instrumentos e estudos e políticas públicas aplicadas à área do meio ambiente. Em várias circunstâncias, a gente teve não só a prova, mas a confissão dos órgãos ambientais de que os licenciamentos hidrelétricos na bacia do Alto Paraguai eram licenciados com falhas graves. Por exemplo, em um mesmo rio nós tínhamos 7 ou 8 hidrelétricas. Cito, por exemplo, aqui o rio Jauru, para a gente ter o problema de forma muito concreta, que tem 7 empreendimentos hidrelétricos no rio Jauru, e um empreendimento é licenciado sem que o outro, que está ali 2, 3 quilômetros adiante, ou 20 quilômetros adiante, seja levado em consideração. Na bacia do Alto Paraguai, ficou flagrante uma situação que é das mais dramáticas no licenciamento ambiental brasileiro, que é a ausência de avaliação de impactos cumulativos de empreendimentos hidrelétricos e de grandes empreendimentos em geral, obras de logística, infraestrutura, como são os empreendimentos objeto dessa audiência pública. De modo que a gente precisa urgentemente discutir essas falhas. E o Ministério Público, quando ajuiza ações, quando interrompe empreendimentos, né? Quando eu estive aqui da última vez, havia uma ordem judicial, já era a segunda ordem judicial, que suspendia o licenciamento de 87 empreendimentos hidrelétricos lá na bacia do Alto Paraguai.
E na terça-feira dessa semana, essa liminar foi suspensa, de modo que a gente tem hoje a retomada do licenciamento de 87 empreendimentos hidrelétricos, sem que exista um impacto, uma análise do impacto conjunto desses empreendimentos sobre a planície pantaneira. O Ministério Público, quando ajuiza ações, então, para interromper licenciamentos como esse, é porque a gente acredita, e o deputado Sarney Filho tem dito isso muito, que o licenciamento ambiental não tem apenas uma vertente autorizativa para a realização de obras de infraestrutura, empreendimentos privados. Ele tem, sobretudo, um viés de proteção, de tutela, de proteção não só do meio ambiente, mas das populações humanas que são diretamente impactadas por esses empreendimentos hidrelétricos. Então, o ponto de partida da nossa discussão, e aí eu acho que não há discordância em relação à minha fala e à fala do Dr. Volney, é que o licenciamento ambiental no Brasil, por diversas circunstâncias hoje, é falho. É falho sobretudo porque nós não temos instrumentos prévios ao licenciamento ambiental que auxilie a vida do órgão licenciador no momento em que recebe o pedido para a instalação de um empreendimento em dada região. O licenciamento ambiental no Brasil, no lugar de corrigir esses erros, e aí se o que sobra é o licenciamento, a gente tem que fazer isso dentro do licenciamento, o licenciamento ambiental no Brasil tem legitimado, homologado, violações sistemáticas a direitos humanos e ao próprio princípio da sustentabilidade ambiental que orienta a Constituição brasileira, diversas convenções internacionais e que eu tenho certeza é o anseio da sociedade brasileira também. Um aspecto relevante, eu acho, que não tem sido considerado em nosso licenciamento ambiental é a diversidade cultural, étnica, religiosa que existe no Brasil, né? O Brasil não pode ter como paradigma de desenvolvimento a China. Por que não? Porque nós não somos a China. Não é que a China seja melhor ou pior, é que a China não é Brasil. O Brasil, em razão da complexidade histórica do nosso existir presente, o Brasil tem que lidar não só com uma sociedade urbana industrial, detentora do poder econômico e do poder político. Os órgãos licenciadores têm que lidar também com realidades culturais totalmente diferentes das nossas aqui em Brasília, em um grande centro urbano. Tem que lidar com o impacto sofrido por comunidades indígenas, tem que lidar com o impacto sofrido por comunidades quilombolas, tem que lidar com o impacto sofrido sobre comunidades invisíveis no Brasil. Por exemplo, comunidades ribeirinhas, caiçaras, catador de coco de babaçu, comunidades de fundo de pasto. E comunidades, gente, que não é meia dúzia de pessoas, não. Nós estamos falando de milhões de pessoas que estão hoje nos lugares que se transformaram em canteiro de obra de grandes empreendimentos, de infraestrutura, geração de energia, logística para escoamento da produção. Esses empreendimentos são fundamentais para a nossa sociedade urbana industrial. Mas nós temos que pensar, e a Constituição manda que a gente pense nisso, nós temos que pensar como articular essa nossa sociedade, que precisa de chuveiro para tomar banho, chuveiro quente, evidentemente, todo mundo aqui quer continuar tomando banho no chuveiro quente, eu tenho certeza, eu também, mas como que nós vamos articular isso com as comunidades indígenas que estão lá na Volta Grande do Xingu, onde hoje está sendo implantada, com o aval do IBAMA, a usina hidrelétrica de Belo Monte. O Brasil precisa entender, e principalmente, eu acho que a questão não é nem de entender, não é necessário um esforço intelectual muito intenso. O que a gente precisa é ver, olhar, que na Volta Grande do Xingu, que no Pantanal, existem pessoas, seres humanos, que têm tantos direitos como nós que estamos aqui hoje nesse plenário. E comunidades que, para continuarem existindo, precisam de recursos naturais, que nós também, sociedade urbana e industrial, precisamos. E como que a gente vai organizar? Como que nós vamos articular esses interesses, evidentemente e flagrantemente conflitantes? Como que nós vamos articular isso? Na visão do Ministério Público Federal, gente, eu faço parte de um grupo de trabalho que discute especificamente licenciamento de grandes empreendimentos. Nós temos observado que o licenciamento ambiental hoje, aquilo que o Dr. Volney chama de modernização, na visão do Ministério Público Federal, tem representado, na verdade, retrocessos graves que ameaçam efetivamente direitos fundamentais de comunidades humanas pelo Brasil todo. Para dar concretude para nossa discussão,
para a gente não ficar discutindo aqui tese ou ideia, vamos analisar aqui alguns dispositivos de portarias que o Dr. Volney apenas citou, e citou como exemplos de modernização, de avanço, as portarias criadas em 2011, portaria 419 até portaria 425. São portarias que precisam de uma atenção do Congresso, da Câmara, da Comissão de Meio Ambiente, da Câmara dos Deputados, do Senado, precisa de uma discussão ampla a respeito dessas portarias. Por quê? O que que essas portarias que foram apenas citadas aqui, gente, o que que elas efetivamente dizem? Por exemplo, um dos dispositivos dessa portaria, da portaria 419 especificamente, o que que ela fala aqui, ó? Expirado o prazo estabelecido neste artigo, que era um prazo de 15 dias para análise do termo de referência dos estudos de impacto ambiental, expirado o prazo estabelecido neste artigo, o termo de referência será considerado consolidado, dando-se normal prosseguimento ao procedimento de licenciamento ambiental. Esse é o parágrafo 2º. O parágrafo 4º diz o seguinte: a ausência de manifestação dos órgãos e entidades envolvidos no prazo estabelecido, que é um prazo de apenas 15 dias, gente, apenas 15 dias, para analisar um termo de referência que pode ter centenas de páginas, a ausência de manifestação dos órgãos e entidades envolvidos no prazo estabelecido não implicará prejuízo ao andamento do processo de licenciamento ambiental, nem para a expedição da respectiva licença. Na exposição de motivos da convocação dessa audiência pública, o doutor deputado Sarney Filho, mencionou a deficiência quantitativa de órgãos como FUNAI, Fundação Palmares, IFAM, o próprio IBAMA. São órgãos profundamente deficientes. O IBAMA tem se reestruturado ultimamente, a gente tem acompanhado isso. Mas eu não vejo nada parecido com essa reestruturação em órgãos como IFAM, FUNAI ou Fundação Palmares, que são órgãos fundamentais para a tutela do patrimônio cultural brasileiro, para a tutela das comunidades indígenas brasileiras, para a tutela das comunidades negras do Brasil. E são exatamente essas três instituições que eu mencionei agora, IFAM, FUNAI e Fundação Palmares, que são textualmente mencionadas na portaria 419/2011. O que que acontece, gente, então? Chega um termo de referência nas mãos do IBAMA, o IBAMA pede para ouvir a FUNAI ou o IFAM ou a Fundação Palmares. Esses órgãos têm 15 dias para se manifestar. E apenas 15 dias prorrogado por mais 10. E observa, a gente pode estar falando de um empreendimento que está lá no Pará, que está em regiões de difícil acesso, em um país de dimensões continentais como o Brasil. E se esse órgão não se manifestar em 15 dias, para explicar que vai haver impacto a uma comunidade indígena, que vai haver impacto a uma comunidade quilombola, que vai haver impacto ao patrimônio cultural brasileiro, material ou imaterial, o licenciamento ambiental vai andar normalmente. Isso é o que está dito na portaria 419/2011. A sociedade brasileira precisa discutir isso. A FUNAI vai ter condição de se manifestar em 15 dias? Eu não posso dizer em nome da FUNAI, mas eu vou dizer da experiência que eu vivo trabalhando com a FUNAI. Eu tenho a firme convicção de que a FUNAI não vai ter condição de se manifestar nesse prazo. E o licenciamento ambiental, está dito na portaria, não é palavra minha, ele deve caminhar normalmente, mesmo sem a manifestação desses órgãos. Gente, essa portaria 419, ela é cruel. E de uma crueldade que eu não tenho nem palavra para dizer. Essa portaria, ela cita especialmente FUNAI e Fundação Palmares, gente. Nós estamos falando de negros e índios. As populações que em 513 anos de história do Brasil foram sistematicamente massacradas e dizimadas por nossa sociedade majoritária. E aí vem uma portaria interministerial, Ministério do Meio Ambiente, Ministério da Justiça, Ministério da Cultura, e fala que se esses órgãos não se manifestarem em 15 dias, o licenciamento ambiental caminha normalmente. É claro que o Ministério Público vai precisar entrar com uma ação judicial. É óbvio que sim. E aí, com riscos de causar prejuízo ao empreendedor,
de prejudicar políticas públicas que atendem a nossa sociedade urbana industrial majoritária para escoar a produção, gerar energia elétrica, linhas de transmissão. Mas espera aí, esse licenciamento que está posto e regulamentado pelos órgãos do Poder Executivo, ele efetivamente não garante a tutela das minorias. E quando eu falo em minorias, eu não estou falando de meia dúzia de famílias, eu estou falando de milhares ou milhões de pessoas. Isso é o que está escrito na portaria, que foi apenas citada aqui pelo Dr. Volney, técnico pelo qual eu tenho um profundo respeito, mas que foi citado como exemplo de modernização e avanço no processo de licenciamento ambiental. Na minha visão, e dentro das discussões que já foram estabelecidas dentro do grupo de trabalho que eu faço parte no Ministério Público Federal, essas portarias não representam avanço. Pelo contrário, representam um profundo retrocesso para a promoção humana no Brasil. Um profundo retrocesso. O Dr. Volney mencionou também a necessidade de nós revermos a resolução número 1 de 86 do CONAMA, que é a base do nosso licenciamento ambiental. Talvez o primeiro procedimento que tratava com certa profundidade do licenciamento ambiental no Brasil. E eu acho que a gente deve revê-lo mesmo, mas atento a um princípio que nós temos defendido em diversas ações, em diversas instâncias, perante o STF, inclusive, que é a da vedação do retrocesso social e ambiental. A resolução número 86, ela talvez precise ser revista mesmo, porque já vai completar 27 anos de idade, ou já completou. Mas a gente vai revê-la para piorar a tutela dos direitos humanos, ou a gente vai fazer isso para melhorar a proteção do ser humano no Brasil? E eu sou muito pessimista quando a gente fala em rever atos normativos que estão consolidados no Brasil, ou que estavam consolidados há 40, 50 anos, porque a correlação de força hoje em relação à área de meio ambiente é profundamente desfavorável. A gente viu aí agora o Código Florestal, e aí não é uma opinião pessoal minha, é algo institucional dentro do Ministério Público Brasileiro, né? Que discutiu e ajuizou uma ação direta de inconstitucionalidade em relação a vários artigos do Código Florestal, em relação aos quais a gente entende que houve retrocesso, né? O Código Florestal está aí para provar esse retrocesso. As portarias de 2011 estão aí também. E tudo sendo feito com um linguajar de modernidade, de desenvolvimento, de aprimoramento, quando que, na verdade, aquilo que nós vemos são portarias como essa, que impedem e inviabilizam totalmente a manifestação de populações como índios e negros no processo de licenciamento ambiental. Isso não é democracia, isso não é transparência. Não é só isso, tem mais coisa aqui. A manifestação extemporânea, fora do prazo, né, dos órgãos e entidades envolvidos, e aí a portaria cita quais órgãos, né, vamos recapitular, IFAM, Fundação Palmares e FUNAI, será considerada na fase em que encontrar o processo de licenciamento. Ou seja, o procedimento, ele caminha, e na hora que chegar a manifestação do órgão, com todas as deficiências quantitativas que o senhor mencionou, que esses órgãos têm hoje, é dali em diante que esse parecer vai ser considerado, né? Se já tiver uma licença de instalação, uma licença de operação, o empreendimento já estiver efetivamente instalado ou funcionando, essa manifestação vai ser considerada dali para diante. Ou seja, o estrago já está feito. Os órgãos e entidades envolvidos poderão exigir uma única vez, gente. Eu não entendo por que a própria limitação, a própria administração pública estabelece uma limitação tão grande aos seus próprios poderes, que na verdade são deveres para com a sociedade. Olha o que a portaria diz, gente. Que os órgãos e entidades envolvidos, e aí o próprio IBAMA está incluído, tá bom? Poderão exigir uma única vez, mediante decisão motivada, esclarecimentos, detalhamento ou complementação de informações, com base no termo de referência específico, a serem entregues pelo empreendedor no prazo de até 60 dias, nos casos de IARIMA, e 20 dias nos demais casos. Por que o IBAMA pode pedir para um empreendedor, abre aspas, uma única vez, esclarecimento, detalhamento ou complementação de informações? Por quê? Se o empreendedor faz um primeiro estudo que é muito ruim, aí o IBAMA vai lá e pode pedir uma única vez complementação. E o que chega ruim. Não vai poder pedir mais?
Não vai poder pedir mais informações, complementação, detalhamento de informações? Por que não? Porque o próprio Ministério do Meio Ambiente assina uma portaria dessa, gente. A impressão que eu tenho, deputado, e eu vou dizer algo meio forte aqui, mas eu acho que o meu respeito pelo Ministério Público me impõe isso, e a minha fidelidade aos princípios da instituição me impõe isso, e ao povo brasileiro, à sociedade que, como procurador, eu devo representar. A impressão que eu tenho é que essas portarias não foram feitas no Ministério do Meio Ambiente. Elas foram feitas no Ministério de Minas e Energia, elas foram feitas no Ministério do Planejamento, elas foram feitas no gabinete de algum grande empreendedor e assinadas pelo Ministério do Meio Ambiente. E não estou dizendo, gente, aqui de corrupção não, tá bom? Não estou dizendo disso. Eu estou dizendo de um momento politicamente muito ruim para o Ministério do Meio Ambiente, para o setor ambiental no Brasil como um todo, para a Comissão de Meio Ambiente da Câmara dos Deputados, para o setor ambientalista no Brasil. Politicamente, o momento é muito ruim. E aí me parece, e isso fica mais ou menos claro quando a gente tem representantes dos dois órgãos sentados em uma mesma reunião, que a diretriz e o caminho da área ambiental e da portal não é ditado hoje pelo setor ambiental do governo, mas por setores externos, que querem a todo custo dar vazão às políticas de desenvolvimento econômico do país. A portaria 421 trata sobre linhas de transmissão e repete, gente, é dispositivos idênticos. A 421, que trata de linhas de transmissão, repete dispositivos idênticos à portaria 419. Vou ler de novo aqui. A critério do IBAMA poderá ser solicitada a apresentação de esclarecimentos, detalhamentos ou complementação de informações, vírgula, uma única vez, vírgula, a serem entregues no prazo de até 30 dias. Por que, mais uma vez eu pergunto, gente, por que fragilizar tanto a administração ambiental? Por que com a portaria dessa? Eu não consigo entender. É vedada a solicitação de novas exigências. Está escrito na portaria, não sei o que estou dizendo, gente. É vedada a solicitação de novas exigências, salvo, vírgula, por uma única vez, se decorrerem da insuficiência de informações já solicitadas a serem entregues no prazo de 30 dias. Quer dizer, mais uma vez a gente vê uma administração ambiental fragilizada, que está totalmente tolhida, amarrada pelos instrumentos que o próprio poder público edita. A assinatura do termo de compromisso, isso aqui é para regularização das linhas que já existem. A assinatura do termo de compromisso suspende as sanções administrativas ambientais já aplicadas pelo IBAMA. Se o cara vai lá e faz um compromisso de regularizar eventual empreendimento que não tinha licença ambiental, a assinatura do termo de compromisso suspende a sanção, a multa que o IBAMA impôs. E impede novas autuações, quando relativas em ambos os casos à ausência da respectiva licença ambiental. Você vê como a atuação do IBAMA está sendo restringida e limitada pela portaria 421. A portaria 425, que trata da regularização e gestão ambiental portuária, também traz dispositivo idêntico. A assinatura do termo de compromisso suspende as sanções administrativas ambientais já aplicadas pelo IBAMA, de novo, e impede novas autuações, quando relativas em ambos os casos à ausência da respectiva licença ambiental. Para não tomar muito tempo, eu não sei como é que está aí a agenda da audiência, mas a gente precisava dar vazão para a sociedade que está acompanhando esse ato. Eu fico aqui, deputado Sarney, algumas sugestões, humildes sugestões, tá bom? Não tenho a menor pretensão de ditar a agenda ambiental da casa, né? Mas algumas sugestões para melhorar os procedimentos de licenciamento de obras de infraestrutura no Brasil. Primeira coisa que a gente precisa urgentemente: para que haja efetivamente democracia e transparência no processo de licenciamento ambiental, nós precisamos muito regulamentar no Brasil o direito de consulta, que já está assegurado pela Convenção 69 da OIT, que eu tenho certeza já tem discussões caminhando nessa casa e em diversas instituições públicas e espaços públicos no Brasil, né? Mas precisa concretizar esse direito de consulta. Como que o índio, o quilombola, o ribeirinho vai ser ouvido no processo de licenciamento? É uma consulta pro forma, se você não concordar eu faço do mesmo jeito, ou é uma consulta
que vai efetivamente ajudar a moldar o empreendimento que está sendo discutido. Então, precisamos muito disso, regulamentar o direito de consulta no Brasil, cumprindo a Convenção 69 da OIT. Mas, precisamos valorizar e efetivar a implantação dos outros instrumentos da Política Nacional do Meio Ambiente. A Lei 6938 de 81, que estabelece a Política Nacional do Meio Ambiente, ela não fala só em licenciamento. Ela fala em muitos outros instrumentos que são totalmente esquecidos, ignorados no Brasil. E aí, efetivamente, sobra tudo para o licenciamento ambiental. O licenciamento ambiental não dá conta de segurar, mesmo porque a gente leu aqui as portarias que regulam esse processo de licenciamento. O processo caminha, inclusive, com violação a direitos de pessoas, como nós estamos aqui hoje. O que nós precisaríamos? Por exemplo, algo que é urgente. Efetivamente fazer no Brasil inteiro o zoneamento ecológico econômico. Onde é mais adequado ter uma usina de cana? Pode ter usina de cana no Pantanal? Pode ter lavoura de soja próximo a uma terra indígena ou nas imediações de um parque nacional, inclusive soja transgênica, milho transgênico e tal. Precisamos de um zoneamento ecológico econômico que já nos dê diretrizes para o processo de licenciamento. Dizendo aqui, ó, nessa região, a atividade mais adequada e mais conveniente é a soja. Aqui é a cana. Aqui é a criação de uma reserva extrativista ou de uma reserva de desenvolvimento sustentável para garantir a sobrevivência de uma população, de uma comunidade que está ali há mais de 100, 200 anos. Precisamos de um zoneamento ecológico econômico que ordene o desenvolvimento econômico do país em termos espaciais, para que a gente não tenha no entorno do Pantanal 127 empreendimentos hidrelétricos afetando e ameaçando drasticamente a sobrevivência do Pantanal, que é a realidade que nós vivemos hoje, especialmente após a suspensão, a decisão do Tribunal do TRF3, que suspendeu a liminar que suspendia, caçou a liminar que suspendia os licenciamentos na Bacia do Alto Paraguai. Né? É conveniente 127 empreendimentos hidrelétricos em volta do Pantanal, é conveniente isso? O zoneamento ecológico econômico talvez pudesse nos dizer, nos dar essa informação. Vamos priorizar para a geração de energia elétrica a bacia tal, mas vamos garantir essa aqui para a sobrevivência de um bioma que é reconhecido pelo mundo inteiro como Pantanal. E um fator de desenvolvimento também. A gente não é só a energia elétrica que gera recurso e renda para o país. O turismo de pesca lá é fortíssimo e gera emprego e renda tanto quanto ou mais a geração de energia elétrica. Né? Outro instrumento que é fundamental e que, inclusive, foi o fundamento da decisão do tribunal que cassou essa decisão que a gente obteve lá em Campo Grande, suspendendo os licenciamentos. O que o TRF3 falou? Que o estudo de impacto ambiental cumulativo que nós pedíamos não estava previsto na legislação. É isso que foi dito pelo tribunal, é isso que foi sustentado pelo próprio IBAMA, no agravo que o IBAMA interpôs perante o TRF3. Então, quer dizer, o Ministério Público entende que esse estudo ele decorre da resolução 186, a mesma que o Dr. Volney entendeu que precisava ser revista. Porque lá fala o seguinte, que o estudo de impacto ambiental tem que levar em conta toda a bacia. Nós não temos um estudo desse no Pantanal, na Bacia do Alto Paraguai, dizendo isso. A gente pediu o estudo, então, com base nessa resolução, mas como não há o regramento de um estudo, o método desse estudo, na legislação, o tribunal entendeu que não havia exigência legal para ele. E aí, os licenciamentos estão hoje caminhando de novo lá no Pantanal. Além da Política Nacional do Meio Ambiente, gente, aí a Comissão de Meio Ambiente da Câmara tem um papel fundamental nessa discussão, a gente tem também uma Política Nacional de Recursos Hídricos, que, na minha opinião, é mais democrática do que a Política Nacional do Meio Ambiente. E existem vários instrumentos da Política Nacional de Recursos Hídricos que não são debatidos, que não estão efetivamente implantados. Nós temos poucos comitês de bacia no Brasil hoje, de bacia hidrográfica. Temos poucos planos de bacia hidrográfica. Muitos estados do Brasil sequer implementaram o instrumento básico dessa política de gestão, que é a outorga de direito de uso do recurso hídrico. Isso não está criado em pouquíssimos estados no Brasil. No nível federal, a ANA já faz isso. Mas em Mato Grosso do Sul, por exemplo, onde eu estava há 8 meses, não existe outorga de uso do recurso hídrico, que é um instrumento que pode servir para discutir conflitos de uso da água no Brasil.
Ele existe para isso, a outorga, e não está implantada. Então a gente precisa de implementar esses instrumentos da Política Nacional de Recursos Hídricos. E aí, gente, como fala final aí, abrindo para a participação da sociedade, né? Tem uma questão ética envolvida nesse debate. Porque o IBAMA, quando licencia uma obra, ou qualquer secretaria estadual de meio ambiente, quando licencia uma obra, o poder público não está resolvendo aquilo que ele faz com o que é dele. Quando a gente autoriza a barragem de um rio, o IBAMA, ele está decidindo sobre um bem que não é do IBAMA. Ele está decidindo sobre um bem que é da sociedade. A gente não está discutindo aqui um prédio do INSS ou um carro do Ministério Público, que é efetivamente um bem da administração e um bem afeto aos interesses da administração. Um rio é bem de toda a sociedade, de toda a coletividade. E aí a gente precisa, então, ter essa dimensão que, na minha opinião, é uma questão ética que precisa ser enfrentada no licenciamento, é que a gente está autorizando obras, empreendimentos e impactos ambientais sobre bens que não são do poder público, que não são do Ministério Público ou do IBAMA ou da Câmara dos Deputados. São bens que pertencem a outro, que pertencem à sociedade brasileira, que pertencem aos índios que vivem ali há talvez há mais de 1000 anos, que pertence à comunidade ribeirinha instalada ali há gerações e, claro, pertence a nós também, sociedade urbana e industrial. Mas como que a gente vai harmonizar esses interesses? A gente tem que ter em mente isso, que o IBAMA está decidindo sobre algo que não é dele, ou que não é do Poder Executivo Federal, ou do Poder Judiciário, ou do Poder Legislativo. É um bem que pertence à sociedade. É a Constituição que diz isso. O meio ambiente é bem de uso comum do povo, essencial à sadia qualidade de vida. Então, quando o IBAMA autoriza que um potencial hidrelétrico de um rio seja explorado por um empreendedor, ele está concedendo ao empreendedor um bem que é da sociedade e não do IBAMA. A gente precisa ter claramente no processo de licenciamento, em tudo que a gente faz como gestor público, essa noção muito clara. Agradeço a atenção de vocês, peço desculpa pelas palavras talvez fortes que eu tenha dito em relação às portarias, mas me parece que é algo que precisa ser dito e discutido pela sociedade. Obrigado. Obrigado. Obrigado, procurador Wilson Rocha Assis. Importante a sua contribuição e muito bem-vinda, inclusive as sugestões de ordem legislativa que a nossa assessoria aí já anotou, embora a sua palestra já esteja também nos anais aqui da comissão. Nós vamos passar à fase de perguntas. Eu já pedi que um membro aqui da comissão passasse a lista. Ninguém da plateia se inscreveu para fazer pergunta. Pela internet, nós temos uma pergunta aqui dirigida ao presidente do IBAMA. E eu vou ler a pergunta, porque depois vou fazer algumas perguntas também. E aí vamos passar a palavra ao presidente do IBAMA. A participante é Kiara. A pergunta é: gostaria de perguntar para o senhor Volney, qual o órgão que realiza pesquisas sobre a quantidade de energia necessária para o Brasil? Necessária em relação a qual padrão da vida do brasileiro? E qual o posicionamento sobre a quantidade de energia desperdiçada todos os dias? Foi a pergunta da internet. E eu tenho outra. Passou a lista, então. Não passou a lista lá, ó. Não passou a lista. Ele está dizendo que não passou a lista lá. Vai pegar o nome dele. Enquanto isso, vou passar todas as perguntas. Enquanto isso, eu tirei também algumas perguntas, algumas questões ao nosso presidente do IBAMA. Primeiro, presidente, a lei complementar que clarificou as competências dos entes federativos é de minha autoria. Ela foi emendada contra a minha vontade em alguns artigos, mas é a lei que está aí. De qualquer forma, a pergunta é bem objetiva. Quando se tem, por parte de um órgão municipal ou estadual mesmo, e se verifica
que esse órgão, embora com competência legal para promover o licenciamento, ele não está fazendo, não está promovendo o licenciamento, ou está de maneira visivelmente inadequada. Como o IBAMA, como fica então a complementariedade, exatamente, como é que vamos ficar em relação a isso? Essa é uma pergunta que deve estar ocorrendo muito, porque, e vai ocorrer mais ainda, né? Agora com o cargo, essas coisas todas aí, vai ser complicado. Bem, essa é uma pergunta. Outra pergunta, de ordem também bem objetiva, existe em andamento algum concurso ou já foi proposto o aumento do número de analistas? Já está em andamento? Onde está? É só para a gente poder ajudar. E nesse caso, a questão da transparência, que foi falada por todos nós aqui. Eu no começo, depois o presidente, depois o nosso procurador. Eu acho também fundamental a transparência em todo esse processo. Eu não sei como é que está em relação à disponibilização dos dados e o atrito entre, possível atrito ou pretexto, procurador, entre sigilo empresarial, sigilo do negócio e a disponibilização de todo o processo pela internet, que eu acho que é a coisa mais democrática que tem. Como anda isso? Como está pensando? Como é que está essa situação? Por último, eu quero concordar em grande parte, na sua totalidade, com o nosso procurador aqui. É lógico que não concordo com a veemência legítima com a qual a indignação, fruto da indignação. Mas eu concordo, sim, eu acho que nós estamos vivendo um momento de retrocesso na nossa legislação ambiental. Ainda há pouco mesmo, semana passada, nós vimos que a Comissão de Meio Ambiente do Senado Federal aprovou o plantio de cana na Amazônia, no Pantanal, no Cerrado, quer dizer, discordou do zoneamento já feito. Ou seja, quer o laissez-faire, laissez-passer aí direto, né, no plantio da cana. Nós estamos vendo o que está acontecendo aqui com a proposta de retirada das prerrogativas do executivo de criar unidades de conservação, reservas indígenas e áreas quilombolas. Nós estamos sentindo que está se fazendo agora com a comunidade indígena, com as nossas nações indígenas. E tem muita gente que se arrepia com esse negócio de nações indígenas. Na realidade, é um termo para dizer que elas existem. Antes da gente existirem, tem sua autonomia, deveriam ter sua autonomia e a capacidade de sobrevivência. Mas o que está ocorrendo agora contra os índios, eu vejo que é muito parecido com o que ocorreu no Código Florestal. Tudo indica que essa investida do ruralismo atrasado, eu faço sempre questão de distinguir, não são todos as pessoas do agronegócio que são retrógradas e que pensam acima de tudo e qualquer coisa nos seus interesses pessoais. Mas, infelizmente, muitos desses estão bem representados aqui no Congresso e são eles que patrocinam o retrocesso na nossa legislação socioambiental. Então, nós estamos vivendo realmente um momento muito difícil. Some-se a isso a questão econômica, não é, que tende-se a priorizar o desenvolvimento a qualquer custo, é uma tendência, não é? Em momentos como esse, os direitos difusos, eles sempre saem perdendo no confronto com os direitos concretos, não é, de governo e dos empresários. Então, estamos vivendo um momento difícil. Acho que nós devemos, eu tenho falado inclusive com as organizações da sociedade civil, tive segunda-feira uma reunião com as ONGs, principais ONGs ambientalistas aqui, quando nós estávamos tratando da implementação do Código Florestal, e acho que a participação da sociedade civil é importantíssima nesse processo atual. Ela foi importante
para que não houvesse maiores retrocessos, mas não foi uma força suficiente para evitar que retrocessos ocorressem. Como agora também, se nós não tivermos na implementação do Código Florestal, se nós não tivermos no combate a esses retrocessos que estão querendo impor nas unidades de conservação, na criação de unidade de conservação, principalmente nas reservas indígenas, então nós vamos seguramente ter mais retrocessos e não sei para onde a gente vai caminhar, porque vamos perder o diferencial dentro da economia verde, que para nós deveria ser a coisa que nós deveríamos estar investindo. Então, dessa forma, eu quero também dizer que a eficiência, a visão do presidente do IBAMA, ela tem contribuído também na maneira que tira os preconceitos da questão do licenciamento. Tirar o preconceito é fundamental para que a gente possa ver claramente o problema onde ele está. Embora, como já disse, as ressalvas feitas pelo procurador são inteiramente pertinentes e, por mim, as preocupações são assumidas. Por último, concordo também, o zoneamento ecológico econômico, quando eu fui ministro do meio ambiente, ainda no século passado, no fim do século passado, eu priorizei o zoneamento, eu deixei tudo pronto no Ministério, com recursos, para que a gente implementasse o zoneamento ecológico econômico na Amazônia e nas outras regiões. Na Amazônia, inclusive os recursos e a metodologia já pronta. E de lá para cá, isso se perdeu e a gente está ainda tateando no que deveria ser também um dos grandes instrumentos de planejamento de desenvolvimento. Ia realmente diminuir muito as dificuldades de licenciamento de hidrelétricas, de produção, de prospecção de petróleo, se a gente já tivesse os linhas elétricas, se a gente já tivesse esse zoneamento. Ia pelo menos dar uma noção mais clara para que se pudesse tomar decisões estratégicas. Então, presidente do IBAMA, não tem perguntas ao nosso procurador, mas temos aí as perguntas já feitas ao senhor para que possa respondê-las. Depois eu vou dar a palavra para o Fábio, tá? Vamos primeiro ver aqui, por último você fala. Bom, queria fazer primeiro essa pergunta que veio aqui pela internet, que trata da questão do planejamento energético, né? Quem faz isso? Na realidade, nós temos hoje uma empresa, a IPE, a Empresa de Planejamento Energético, e que ela exerce esse papel de fazer o planejamento de curto, médio e longo prazo do governo brasileiro. Ela tem lá todos os seus planos decenais, né, publicados no site. Quem tiver interesse, eu acho que é muito interessante fazer uma avaliação, né, ter contato com o que está previsto aí no que diz respeito, né, às alternativas e o que está previsto é para a matriz, né, energética do setor elétrico. Eu acho que outra questão importante de ressaltar é justamente essa visão de retomada de instâncias de planejamento no governo brasileiro. Temos recentemente agora a EPL, né, que é a Empresa de Pesquisa de Logística, que também traz aí, recupera um espaço para que se faça essa discussão entre os modais logísticos, as estratégias, e que isso é fundamental para essa perspectiva de uma melhor organização do setor de energia e infraestrutura, essa questão do planejamento. Então, por outro lado, queria dizer assim, que muitos dos valores aqui que o nosso colega, o procurador, apresenta, concordo com eles inteiramente, como cidadão, total aderência. Agora, tem que dizer também que divirjo profundamente da perspectiva em relação ao papel do licenciamento dentro dessa perspectiva de chegar onde se quer chegar. Divirjo por quê? Divirjo porque nós estamos aí, como já comentei, trazendo para o licenciamento questões que vão muito além do licenciamento. Nós temos um licenciamento ambiental, e até a 6938, ela nasce em 81, numa época realmente de falta de transparência, ditadura militar, em que existe uma grande aproximação entre diversos setores que estavam ali resistindo, né, e que depois, com a democracia, foram gradativamente cada um ocupando seu espaço.
Né? E muito dessa legislação, e se você fazer uma análise comparativa da legislação ambiental brasileira com outros países, o Brasil ele tem um grande peso da questão social e econômica junto à questão ambiental. Eu, sinceramente, com a complexidade que a gente tem visto na nossa sociedade, a evolução nesses últimos 30 anos, eu acho que se tiver que fazer uma discussão sobre o licenciamento indígena, o licenciamento cultural, o espaço é esse aqui, é o Congresso. Não é dentro do licenciamento ambiental, onde, se o senhor fizer uma revisão das condicionantes relacionadas às questões indígenas e culturais, não há praticamente nenhuma aderência entre essas condicionantes e os impactos ambientais. 10 Hilux para determinada nação indígena, 3 motores de mar, não tem nenhuma relação com os impactos ambientais. Então, a gente está usando o licenciamento para fazer políticas que deviam estar sendo feitas dentro da sua própria órbita. Então, o meu ponto de vista aqui é isso, quer dizer, fazer com que o licenciamento vá além do que ele foi pensado, é fazer um mau uso do licenciamento. A própria questão das PCHs, né? Não dá para trazer para o licenciamento uma discussão de planejamento da bacia. Discussão do planejamento da bacia tem que ser feita, então se crie um grupo de acompanhamento do planejamento energético em vez dos licenciamentos. Entendeu? E aí se faça um processo real de discussão, porque nós não temos como discutir dentro do licenciamento, ainda discutindo depois, se o licenciamento é federal, é estadual, porque aí isso dialoga com uma outra questão que o deputado Sarney traz aqui, a questão da supletividade. Né? O fato de um município ou um estado fazer um licenciamento que se acha que não é correto, não justifica o deslocamento de competência para o nível federal. O Ministério Público deveria agir para responsabilizar e fazer bem feito, ali no município ou no estado, e não pedir a transferência para o nível federal. Por quê? Porque o IBAMA vai começar a ficar cheio de licenciamento de pia, pedacinho de estrada, que não tem nada a ver com o papel que o IBAMA tem que cumprir no licenciamento estratégico dos grandes projetos de infraestrutura e energia, que é o pré-sal, que são as grandes rodovias, que são as grandes hidrelétricas. Isso é fazer um mau uso da estrutura federal. Então, essa visão de que o IBAMA, o órgão federal, tem a resposta para tudo, só dentro de um sistema unitário. O nosso sistema é um sistema federativo. Até mudar o modelo, nós temos aí um sistema onde o município é parte da federação, nós temos estados e temos o governo federal. E, graças a Deus, tem uma lei complementar agora que ajuda enormemente nesse papel, porque os grandes empoderados nesse processo agora serão os municípios, que terão, né, chanceladas, não só a sua responsabilidade, mas, né, o direito de poder fazer gestão ambiental, que muitas vezes era tolhido por certos atores. Eu acho que a lei complementar traz esse espaço. Eu acho que o licenciamento, a discussão da modernização é foco. O fato de você dizer que só pode ser complementado uma vez é ótimo, porque nós estamos devolvendo vários estudos e publicando no Diário Oficial. Os estudos, não, você não entrega a informação necessária, então o seu estudo está rejeitado, está publicado no Diário Oficial. Isso fortalece o órgão ambiental em vez de enfraquecer. Nós não somos obrigados a dar licença por decurso de prazo. Ninguém ganhou isso. Aliás, nos últimos anos, 3 anos que eu tenho acompanhado, o IBAMA não perdeu uma ação na justiça. Então, todas as nossas licenças têm ficado em pé. Então, nós operamos dentro da legalidade, o IBAMA é um órgão técnico, e tem que ser, porque ele é um órgão executivo, nós aplicamos a lei, e nós temos que tomar um grande cuidado numa perspectiva estratégica. Nós estamos começando a virar um desbalanceamento entre o físico-biótico e o socioeconômico. O socioeconômico, e aí todas as questões que vão desde as mais legítimas, né, até as discussões que se fala do desenvolvimento regional, começam a ficar daqui a pouco tão importantes que sufocam o físico-biótico. E nessa discussão de a gente só olhar para a agenda social, o físico-biótico começa a ser sacrificado, porque a árvore não fala, passarinho também não fala, e todo mundo olha para o social e esquece que no mandato da legislação ambiental está cuidado do físico-biótico também. Então eu acho que nós... E a questão social e econômica, ela tem uma outra dimensão na questão da metodologia, do tipo de análise, das ferramentas, de como se trabalha a questão da articulação com políticas públicas, que o licenciamento não tem ferramenta para isso. Então, eu acho que insistir, o licenciamento ele está fazendo já muito mais do que devia estar fazendo. Insistir que o licenciamento deve ser o responsável pela sustentabilidade é reduzir demais o que é a sustentabilidade. Né? O licenciamento ele cuida de projetos, ele cuida de impactos,
e ele tem ferramentas para organizar esse processo dentro de uma perspectiva técnica analítica. E para isso nós temos estudos. E mais uma vez eu repito, muitas das condicionantes, e nós estamos mudando isso radicalmente, porque isso é que desgasta o licenciamento, isso politiza o licenciamento, é focar o licenciamento e a perspectiva da modernização e de dar foco para a ação do licenciamento. E não fazer um licenciamento genérico, que atende a todo mundo e não resolve coisa nenhuma no final. Quer dizer, a gente não consegue ter obras, não consegue ter desenvolvimento e fica discutindo questões que você vai ver todas elas na justiça que nós temos mantido. Então, o IBAMA trabalha dentro da legalidade, nós estamos trabalhando dentro de uma perspectiva de aplicar a legislação, de um cuidado fundamental com os procedimentos. Agora, nós não podemos resolver todos os problemas, nós temos que ter realmente uma visão da complexidade que a sociedade, que a economia, que o Brasil tem hoje, e que nós temos que desenvolver outras ferramentas. E concordo totalmente com o nosso colega de mesa, no sentido que ele estressa, né, traz muito lá, essa necessidade de trabalharmos os outros instrumentos. Né? Com a Lei Complementar 140, o IBAMA deverá passar por uma grande qualificação, e nós estamos investindo nisso, em questões relacionadas ao monitoramento. Né? Nós não temos como trabalhar uma visão nacional sem ter o monitoramento, sem ter mais claramente toda a perspectiva de controle nacional das grandes bases de dados de informação relacionadas a resíduos perigosos, relacionadas ao próprio cadastramento ambiental rural que nós temos, a questão da madeira. Então tem um outro papel para o IBAMA e para a esfera federal, que é o grande desafio. E nós temos papéis aí que estão reservados para os estados e para os municípios. E nós temos que ter essa visão sistêmica. Né? Nós temos uma política ambiental que é implementada por um sistema, não é só por um órgão federal e nem só por um instrumento. Então nos parece que o grande desafio que nós temos é identificar, né, nesse momento, separar o joio do trigo. Nós vivemos um momento muito interessante no Brasil e na política ambiental. Existe uma necessidade real de manter uma perspectiva de planejamento e de coordenação, mas de maior especificidade dos instrumentos para que possamos tratar a complexidade das questões que a gente tem pela frente. Não dá para trabalhar a questão indígena, cultural, social, ambiental, físico, bio, tudo dentro do licenciamento e querer que a gente faça isso rápido, eficiente, isso é totalmente contraditório. Então, eu acho que é fundamental a gente conhecer. Nós temos que fazer essa discussão na sociedade, e aí eu queria só terminar o último ponto. A grande investimento do IBAMA agora, nesses últimos 2 anos, tem sido justamente a questão de tecnologia da informação, de tornar todos os nossos sistemas, hoje o sistema de licenciamento, ele já está, os pareceres estão todos públicos, você pode ter acesso. O que nós queremos é melhorar. Se você quiser ter acesso hoje aos embargos, às multas, acabamos agora de fazer todo um processo de aprimoramento da página de multas, embargos. Qualquer um pode chegar ali e ver, olha, essa área aqui, esse CPF, tem alguma coisa, quais são as multas. Está tudo ali no site do IBAMA. Então, esse processo é um processo que nós vamos trabalhar, e claramente dentro de uma perspectiva de um sistema nacional, onde a Lei Complementar 140 vai pautar o papel de cada um. Então eu queria, não sei se já faço as minhas considerações finais. Não, já tem um... Tem tempo, então eu queria... Tem o Fábio Paiol, então vamos, presidente, um minutinho só. O Fábio Paiol, do Grupo Galvão, quer fazer uma pergunta. É o único daí que se manifestou para fazer. Bom, primeiramente eu quero parabenizar o deputado Sarney Filho pelo requerimento, né, para poder trazer a tona e a sociedade para debater esse importante tema, que é o licenciamento ambiental nos projetos de infraestrutura e logística, dada o nosso momento atual aí de desenvolvimento, dos grandes projetos que estão para vir, as concessões que estão para acontecer. Então nós estamos num momento aí que realmente esse sempre vem sendo algum tempo, e hoje mais pertinente do que nunca que isso venha à tona para ser debatido. Eu quero fazer um comentário sobre as palavras do presidente Volney. Primeiro também agradecer ao Dr. Sarney, ao procurador Wilson e ao presidente Volney pela presença nessa audiência. E falar referente à questão do Porto Sul, que o senhor comentou na sua apresentação, que é um projeto estruturante importante, que é sempre bom salientar e dar a importância desses projetos, porque ele não é um projeto isolado, né? O projeto do Porto Sul, ele não é um projeto que está ali sozinho. Ele unifica todos os setores de economia ali da região, de agricultura, porque tem uma ferrovia que está sendo integrada, que é um eixo de ligação, que é a FIOL, é a Oeste-Leste, ela depende desse porto. Você tem a conexão dele com a Norte-Sul, que vai fazer um projeto de integração nacional, então é um correio de desenvolvimento, de estruturação para a economia nacional. E quem vem acompanhando esse projeto do Porto Sul sabe ali as nuances e os vetores de poder que estão influenciando e que atuam
dentro dessa, desse licenciamento. Tá? Queria complementar um pouquinho aqui dentro de um assunto que foi pouco tratado hoje, mas que para nós é muito importante, que é a questão do licenciamento em projetos de infraestrutura de saneamento. Né? Eu senti um pouco da falta desse assunto hoje tocado aqui, porque hoje nós temos uma grande dificuldade no desenvolvimento de projetos estruturados, que hoje tem sido um mote grande no desenvolvimento do país, que a necessidade das parcerias do governo federal, do governo estadual e municipais com a iniciativa privada no sentido de implantação de projetos de saneamento, né? Na sua totalidade. E hoje, visando a parte de financiamento para a estruturação desses projetos de fluxo de longo prazo, a gente tem a necessidade das licenças ambientais. Só que, quando você assume uma concessão ou faz uma parceria público-privada nesse âmbito desse setor específico, a gente assume de cara um passivo ambiental. Né? E quando a gente fomenta e faz uma solicitação de um financiamento junto ao BNDES ou algumas outras agências de fomento, você tem essa questão de que você precisa ter o passivo ambiental resolvido para poder pleitear um financiamento, mas como é que você vai pleitear o financiamento se o que você está indo resolver realmente é o passivo ambiental? É aquela questão, a população não é atendida, não tem uma plenitude, não tem uma estação de tratamento de esgoto adequada. Então a minha pergunta ela vem muito nesse sentido de como é que o IBAMA está vendo essa situação, se existe algum caminho que possa ser feito nesse sentido, porque a gente assume uma operação com passivo ambiental, onde o nosso objetivo é resolver o passivo. Mas se eu não resolvo o passivo, eu não consigo financiamento para fazer o desenvolvimento do projeto. Não? Grato. Muito bem. Com a palavra o presidente do IBAMA. Bom, eu queria... Já vou fazer meus comentários finais aqui. Em relação a essa pergunta, na realidade o IBAMA não licencia saneamento, né? O saneamento está na competência dos órgãos estaduais e municipais, então é um tipo de procedimento aí que não está muito na nossa esfera, nem tem uma expertise, né, para poder falar muito sobre saneamento. O que é importante o comentário que o senhor fez, quer dizer, essa mistura entre regularização e licenciamento. Eu acho que esse é um dos historicamente, o licenciamento tem sido utilizado para outros fins, como de conformidade ambiental. Né? E a gente vê a própria relação com o CAR. Né? O CAR hoje fez uma... Nós tivemos grande problema de trabalhar a questão, principalmente dos assentamentos, né? Porque se você tinha um problema lá de APP e reserva legal, que você trancava o processo de licenciamento. Isso hoje, né, o fato de não ter, o licenciamento passou a ser um elemento, né, que, por exemplo, quem concede crédito, né? Se você tem alguma multa, se você tem algum tipo de irregularidade, é risco. Então, se você tem licenciamento, você já tem mais ou menos um atestado de que, né, o seu projeto está ok e está em conformidade. Só que licenciamento, ele, como eu disse, ele foi para melhorar o projeto, não para testar conformidade. E aí existe uma pressão muito grande de licenciamento, para além de tudo, ele atestar conformidade. E eu vou dizendo, é demais com uma ferramenta só. Né? Estamos ficando demais o licenciamento ambiental. O que nós precisamos é estruturar outras bases de dados e outros instrumentos para estimular essa complementaridade, né? E focar o licenciamento no que ele tem que fazer bem, que é adequar o projeto à realidade ambiental, né? do entorno. E aí a questão social está junto. Eu queria só, na questão que eu falei ali atrás, o deputado Sarney comentou comigo a questão da, né, da supletividade. Na realidade, hoje o IBAMA, ele identifica um ilícito, qualquer questão ambiental que tenha alguma relevância, ele vai lá, age, embarga. Se for necessário, ele, né, e comunica o órgão licenciador. Nós não vamos esperar, se é meu ou a tua competência, para ir lá agir. Agora, o que nós não podemos aceitar é que daqui a pouco o IBAMA está cuidando de boate. Né? Que é o que estão me pedindo para cuidar de corrida de caminhão em beira de praia. Esse tipo de coisa chega todo dia no IBAMA, entendeu? Aí, sinceramente, tem limite esse tipo de situação. Né? Tem limite, a gente tem que ter respeito com o próprio papel da instituição. Eu queria também chamar a atenção, tem um certo discurso aí que o PAC é ruim para o meio ambiente. Eu queria desconstituir um pouco isso aí, porque eu estou acompanhando há algum tempo já a política. Eu comecei minha vida em município, depois fui servidor estadual, hoje sou servidor federal, estou há algum tempo nessa agenda. Nós temos aí todo um processo em relação ao PAC que tem ajudado muito a agenda ambiental. O fato de você ter hoje uma carteira de projetos e você ter um monitoramento desses projetos tem ajudado muito a evoluir uma coisa fundamental para o setor ambiental, que é o seguinte, é criar interlocutor do outro lado.
Entendeu? Não adianta a gente ficar sozinho aqui dizendo como é que tem sido feito, se você não tiver a capacidade instalada de processar. Porque o nosso negócio não é fazer projeto de engenharia, nosso negócio é olhar os impactos ambientais. Nós somos especialistas em avaliação de impacto. Nós não somos especialistas em petróleo, não somos especialistas em nuclear. E quem são especialistas são os outros. E eles têm que saber montar o projeto deles, já incorporando a questão ambiental dentro do projeto. E nós vamos avaliar se isso aí dialoga com a qualidade ambiental, com a legislação. Esse é o nosso papel. Então, nós temos que tomar um pouco de cuidado com essa questão, porque a organização setorial, ela é fundamental para que a gente tenha uma boa performance ambiental e dos projetos no licenciamento. Então, nós estamos vendo hoje vários ministérios que estão criando núcleos ambientais. O Ministério de Minas e Energia já tem alguns anos, o Ministério de Transportes. Então, isso tem sido um facilitador do nosso trabalho e que vai garantir, aí, eu acho que ações como essas, de coordenação, fortalecem o papel do licenciamento no âmbito da política e de estratégia de desenvolvimento nacional. Então, a gente tem que tomar um pouco de cuidado, porque às vezes vem um discurso, olha, o fato de querer fazer alguma coisa já é mal para o meio ambiente. Gente, não dá para continuar trabalhando com essa visão. O Brasil é outro, o mundo é outro, e a agenda ambiental, ela tem que ter clareza do que ela tem que resolver. Porque não adianta botar dentro da agenda ambiental coisa que ela não tem capacidade de resolver. Por favor, aí é um trabalho para o Congresso, ajudar nesse processo de criar, evoluir, mostrar as alternativas para que a gente trate bem os problemas, né? Mas seria um pouco essa visão aí de foco e da modernização, ajudar a ter um certo foco, separar. Outra coisa, não liguem licenciamento diretamente ao planejamento. Uma das maiores, vamos dizer assim, erros é a gente pegar instrumentos de planejamento dando condicionantes para licenciamento. Planejamento é planejamento, tem outro tempo, tem outra perspectiva, são outros atores. Licenciamento é sobre uma coisa que você vai fazer. Planejamento para nem acontecer. Então, essa mistura entre planejamento, querer dar diretriz para licenciamento, é um dos maiores problemas que a gente tem. Porque quando começa a se falar em licenciamento, em planejamento, todo mundo pensa no licenciamento, nos condicionantes do licenciamento, e que o licenciamento vai fazer mais rápido. Não, você tem que pensar em qualificar a política pública, não que você vai ter o licenciamento depois. Então, esse equívoco é outro que vem se repetindo e tem contaminado uma perspectiva de qualificar o planejamento, porque o planejamento começa a olhar para o licenciamento. Ele até pode olhar, né? Mas ele não pode querer dar condicionante para licenciamento e fazer essa vinculação, porque o planejamento ele é justamente para discutir as alternativas, ver quem é que ganha, quem é que perde, pelo planejamento que a gente identifica os grandes ganhadores e perdedores. Planejamento, infelizmente, quando chegou lá, os benefícios não são muito para repartir. Então, os nossos graus de liberdade no licenciamento são muito pequenos. Então, eu acho muito pequenos. Então, eu acho que esse é um processo de reflexão, porque assim, nós vamos daqui a pouco jogar a criança e a água tudo junto fora, né? O licenciamento é uma grande ferramenta, avançou muito, mas o licenciamento tem seus limites. E eu acho que a sociedade brasileira precisa de outros instrumentos, além de licenciamento, para garantir, né, a inserção da dimensão ambiental dentro de uma estratégia de desenvolvimento social e econômico. Queria agradecer, então, a oportunidade, deputado, queria colocar o IBAMA aí à disposição, se tiver depois algum tipo de questão que gostar, tiver a intenção de maior detalhamento. Obrigado. Obrigado, presidente. Muito obrigado pela sua participação. Com a palavra, o nosso procurador Wilson Rocha Assis, para as considerações finais. Bom, tenho que agradecer então o convite e a possibilidade de falar no lugar que é o lugar sagrado da democracia no Brasil, né? Que é na Câmara dos Deputados, é a Casa do Povo, e efetivamente é aqui que a gente tem que encaminhar a solução dessas questões. Eu também tenho pena do presidente Ibama, seja lá quem for, né? Porque ele é o para-choque de séculos de opressão, exclusão social, exclusão socioambiental, e aí acaba efetivamente sobrando para o licenciamento a solução de questões que não são estritamente ambientais, mas que, na visão do Ministério Público, merecem a atenção do poder público. E a gente não pode permitir que o empreendimento seja um fator de degradação humana, seja um fator de violação de direitos. E se não é o licenciamento que vai barrar eventual empreendimento, ele também não pode ser a chancela do poder público para que essas violações de direito ocorram. Eu creio que, em uma visão adequada da questão ambiental, variáveis que extrapolam a questão apenas físico-biológica devem ser inseridas.
O licenciamento ambiental adequado, em minha opinião, deve levar em consideração fatores culturais, fatores humanos, fatores antropológicos, porque efetivamente é isso que é discutido quando se instala um grande empreendimento, seja de saneamento básico, seja de infraestrutura de transporte e geração de energia. O escopo último do poder público e da instalação de qualquer, e da realização de qualquer atividade humana, deve ser a promoção humana. Isso não é apenas papel do Ministério Público ou papel do Judiciário ou do Poder Legislativo. Isso é papel de todos os gestores públicos, que devem trabalhar conjuntamente pela realização desse objetivo último que a Constituição declina a todos nós. Eu lamento que, na questão do Pantanal, e eu volto, termino como eu comecei, né, com esse caso emblemático, que é o caso do Pantanal, que toda a articulação que o Ministério Público Federal e Estadual em Mato Grosso do Sul fez não tenham sido suficientes para salvar ou para eliminar riscos que estão mais do que evidenciados pelos estudos, pelos debates que nós já realizamos. A gente chamou para conversar vários órgãos, a gente esteve aqui na Câmara dos Deputados, a gente conversou com os órgãos licenciadores, conversou com o Ministério do Meio Ambiente, Ministério de Minas e Energia, ouvimos o IFAM, ouvimos diversos atores sociais, todos foram convidados a participar. E essa semana, então, selou um fracasso que não é só um fracasso do Ministério Público, autor da ação, mas é um fracasso da sociedade brasileira e de todos os que participaram desse debate e não deram condições, não tiveram condições de impor limites à instalação desses empreendimentos no Pantanal. É um bioma riquíssimo e não é só... Não estou falando só de capivara e onça, estou falando de seres humanos, estou falando de uma riqueza cultural e biológica indescritível, e creio eu que sem par no mundo, e que hoje caminha a passos acelerados para a degradação, para extinção desse bioma tal qual nós o conhecemos hoje. O Poder Público precisa se mobilizar, a Câmara dos Deputados precisa se mobilizar, o IBAMA precisa assumir responsabilidades, que talvez não estejam aí no seu escopo originário, né? Mas ele joga um papel importante e tem que ser um papel de promoção da dignidade humana no Brasil. Empreendimentos e licenciamento ambiental não podem servir para violar direitos. E o papel do Ministério Público é espernear, por todos os modos civilizados possíveis, que a nossa legislação prevê, para que efetivamente a gente tenha no Brasil um desenvolvimento que a gente possa efetivamente chamar de sustentável. Agradeço a participação, agradeço as palavras do Dr. Volney, aprendi muito com a fala dele. E me coloco também, não só eu como procurador, mas o Ministério Público Federal e o grupo de trabalho sobre licenciamento de grandes empreendimentos, para estar auxiliando a Câmara na elaboração de normas mais adequadas para essa promoção humana que todos nós sentados aqui almejamos. Muito obrigado. Bem, quero só comunicar que a respeito dessa liminar sobre as PCHs no Pantanal, eu, como líder do Partido Verde e o próprio Partido Verde, nós soltamos uma nota na imprensa de apoio à liminar, fizemos um pronunciamento e, evidentemente, agora vamos nos pronunciar a esse respeito. É muito ruim isso que aconteceu. É lógico que... A gente está num momento de transição, um momento importante, em que todos os instrumentos que possam ser utilizados, todas as instâncias judiciárias, legislativas, administrativas, do executivo, a gente tem que usar. A questão do Pantanal realmente é uma questão preocupante. E se fosse eu, o governador do Mato Grosso e do governador do Mato Grosso do Sul, já tinha tomado providências. Não só no que diz respeito a essa questão, que é grave, a questão do plantio de canas, como também a questão indígena. Então, realmente, os estados do Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, que abrigam esse bioma fantástico, que é vetor de desenvolvimento, gente... Ninguém pode negar que o ecoturismo é um turismo de qualidade, é um turismo que ele remunera bem as pessoas, ele promove o desenvolvimento regional. Em vez de estar se discutindo
plantio de cana para beneficiar um ou dois empresários, em vez de ficar se discutindo PCHs, que são verdadeiros cancros das águas no Brasil, deveria estar se discutindo, era uma política de ecoturismo, uma política de desenvolvimento para a região, aproveitando esse potencial, potencial da pesca também. Hoje, a vara de pesca detém mais tecnologia do que as naves de ponta da NASA. Então, para vocês verem o tanto de dinheiro que está envolvido nisso e o tanto que a gente poderia ganhar com isso, não é? Mas, por outro lado, voltando ao assunto da nossa reunião, eu acho que a reunião foi muito produtiva, ela nos esclareceu, o presidente do IBAMA defendeu com clareza o seu ponto de vista, que não é um ponto de vista equivocado. Na minha maneira de pensar, presidente, é que nós estamos vivendo um momento de transição em que as eventuais falhas, os eventuais vácuos, eles têm que ser preenchidos. Infelizmente, caiu na questão ambiental. E eu acredito que enquanto não tivermos ainda instrumentos legislativos adequados, é uma solução tapa-buraco, mas é a solução. E nós aqui no Legislativo estamos tratando disso também. Há um projeto de lei de minha autoria, já tratando sobre licenciamento, que foi apensado a um projeto já do Gabeira, que também, como deputado, era do nosso partido, e está sendo discutido lá, já na Comissão de Constituição e Justiça, esse projeto de lei, a respeito de licenciamentos, e que podem ser aperfeiçoados ainda, porque o relator ainda não foi escolhido, o relator provavelmente deve ser o deputado Trípoli, e então a gente vai poder também aperfeiçoar esse instrumento, não é? Não tendo mais nada a ser dito, agradeço a presença de todos aqui, amigos e amigas, e todos aqueles que estão nos vendo pela TV Câmara, nos acompanhando pela internet. Uma boa tarde, já são 12 horas e 1 minuto, e vamos continuar a nossa luta pela sustentabilidade. Muito obrigado.